thank <laughs> you Ah, estudantes da Bíblia Sagrada estudantes das profecias de Daniel como é que vocês estão chegou a hora do nosso estudo né o estudo de Daniel e o grande conflito estamos estudando aí o capítulo 11 né continuamos seguindo estudando o capítulo 11 né se você não assistiu os episódios anteriores volte lá né porque eu sempre tenho dito que profecia é igual matemática sabe você começa no Beabá e vai crescendo. Eu até tenho comigo aqui, me permitam usar? <laughs> Olha quem veio aqui hoje, aqui, né? Lembra-se dessa estátua? Está lá em Daniel, capítulo 2. Deus mostrou através dessa estátua o Beabá das profecias, a história do planeta Terra, né? Lembra? Babilônia, medo -Pérsia, Grécia, Roma. Os países se dividem, né? E nós estamos vivendo aqui nas unhas da estátua, né? E aí uma pedra vem e choca contra a estátua, preenche a terra, uma nova terra reformada formada, é a volta de Jesus que se aproxima, né? Tudo isso se cumpriu. Então a gente precisa estudar, porque depois quando a gente vai para Daniel 7, a gente percebe a relação desses reinos. Agora com mais detalhes. Quando a gente vai para Daniel 8, a gente percebe isso também com mais detalhes. E agora estamos em Daniel 11. Estamos mostrando os detalhes, agora já estamos aqui no, nos pés da estátua, né? Estamos estudando um período aí muito interessante também, não é verdade? Então, se você tem gostado desse estudo, deixe o seu like poderoso, o <laughs> seu like abençoado aqui, né? Vamos fazer um trabalho missionário profético, compartilhando também esse vídeo com outras pessoas, né? E se não for inscrito no canal, ah, por favor... Se inscreva no canal, chegou a hora, né? Vamos aumentar aí o número. Olha, nós estamos chegando a quase 20 mil inscritos, né? Então, ai, eu queria tanto ultrapassar esses 20 mil e seguir avante, né? <laughs> seguir avante. Bom, algumas pessoas falam para mim assim: que livro que você usa aí para. Né? Que livro base, livro texto. Olha, eu vou dizer para você: eu tenho tanto livro sobre Daniel e eu vou lendo tudo que aparece, sabe? Eu até trouxe aqui, teve alguns programas que eu coloquei os livros, eu vou mostrar alguns. Esse aqui, ó. Esse aqui é Segredos de Daniel de Jacques Ducan. Excelente livro, muito importante. Tem em português, esse está em inglês. Islã e cristianismo na profecia. É Alguém me perguntou, fez um comentário, pastor. E o islamismo tem a ver com a profecia? Tem, a gente já viu aqui em Daniel capítulo 11, e vamos ver de novo. Que ele tem também o seu papel, pelo menos eu creio, né? E eu que creio, esse é autor também. Daniel de Kenneth Cox, foi um grande conferencista adventista. Ah, também tem esse aqui, esse está aqui à disposição do pastor Arilton, né? Daniel, Segredos da Profecia. Esse aqui também, da Casa Publicadora Brasileira, o livro de Daniel, uma profecia para o nosso tempo. Ah, esse aqui, muito interessante, de Merlin Alomia, Daniel é o profeta bíblico, está em espanhol, né? Esse outro aqui também é interessante, porque trata do que a gente está falando aqui, né? Daniel, capítulos 11 e 12. E, olha, pouca gente é, fala sobre Daniel 11, e 12, né? Aqui mais um sobre Daniel 11, o Rei do Norte, the king, king of the North. Ah, esse aqui, ah, esse aqui, Secretos de Daniel. Depois esse aqui é muito conhecido, mas muito interessante também, uma nova era segundo as profecias de Daniel é, desvendando Daniel e Apocalipse. Esse é um livro antigo, mas muito interessante, mais um livro de Merlin e Daniel, profeta messiânico. Essa é uma versão bem mais robusta, com mais detalhes. Tem usado muito, vamos usar hoje também esse aqui Daniel Reader's Guide, ou seja o guia do estudioso. Tem em espanhol e tem também aqui é, em inglês. Este outro livro de Kennedy Cox, Daniel puro e simples. Tem outros livros que eu nem trouxe hoje, né? E Daniel, olha, um um comentário completo com os escritos é, de Ellen White. Ah, que coisa impressionante, né? Quanto livro. Ah, tem mais um aqui, viu? Chegou a hora? Ah, sim, esse aqui também trata do assunto que estamos falando, as profecias, especialmente as profecias de Daniel. Então, para você que tem gostado aí das profecias, né? vamos estudar, mas antes de estudar, vamos orar, pedir sabedoria e orientação divina. Ore comigo. Querido Pai Celestial, Pai de bondade, de misericórdia, louvamos mais uma vez o teu nome, Senhor. Vamos continuar o estudo das profecias de Daniel, capítulo 11. Precisamos da sabedoria que vem do alto. Que o teu Santo Espírito nos ilumine, nos dando a compreensão daquilo que foi revelado ao profeta Daniel e que está disponível para nós que vivemos nos últimos dias. Dê essa bênção, Senhor, a cada pessoa que assiste nesse momento. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Bom, no vídeo passado, a gente. Seguiu estudando Daniel capítulo 11, era o período de Roma Papal, mas não conseguimos terminar. E olha que ficou longo o vídeo, né? Porque eu fui colocando muitos detalhes, mas vamos é, continuar hoje. Não vamos terminar. <laughs> olha que capítulo 11 não é fácil, né? Quase que o capítulo 11 leva mais tempo do que os, os capítulos anteriores. Mas vamos assim, uma rápida recapitulação do capítulo 11 do que vimos até agora e daí para frente vamos seguir eu, eu disse para vocês que o, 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 essa última profecia engloba capítulo 10, 11 e 12 né 10 é o prólogo e eu dei o título de anjos em guerra no capítulo 10 e ali a gente viu o grande conflito entre Miguel que é Jesus e o dragão que é Satanás também vimos qual era o propósito da visão o anjo dizia: "Agora vim explicar-lhe o que acontecerá ao seu povo no futuro", pois a visão se refere a uma época futura. Então, o anjo estava mostrando o cumprimento desde a época de Daniel ao longo do tempo até o futuro chegando no nosso tempo e passando, até a volta de Jesus, né? O cumprimento não estaria só na época de Daniel, né? Mas futuramente. E essas profecias eu mostrei para vocês, as profecias de Daniel, as profecias de Apocalipse nos ajudam a saber em que tempo estamos vivendo. Né? Quando a gente estuda as profecias nessa linha do tempo, a gente vê que está vivendo ali muito próximo da volta de Jesus, porque profecia é história escrita antecipadamente. Então vamos aí uma recapitulação dos versículos concernentes a cada Período em Daniel capítulo 11. Daniel 11, verso 2, trata da Medopérsia, o reino equivalente que aparece nos peitos de prata da estátua, no urso e no carneiro. Né? A Medopérsia foi um reino que durou de 539 a 331 Cristo. O anjo revelou também o próximo reino. O próximo reino seria a Grécia, e nós vimos que esse período. Aparece nos versos 3 a 15 do capítulo 11. E ele está relacionado com o ventre de cobre lá na estátua, com o leopardo em Daniel 7 e agora um bode, em Daniel capítulo 8, com mais detalhes né? e os chifres que aparecem ali na cabeça desse bode. Lembrando sempre que o dragão o Satanás está por trás desses reinos. É uma guerra de anjos que influenciam esses reinos e Deus vai controlando a história. A Grécia durou do ano 331 a 168. Então, dentro desse período é o que está os versos 3 ao verso 15. Mas esse reino também passou e veio o reino de Roma, Roma pagão, o período em que foi dominado ali pelos imperadores, né? Equivalente as pernas de ferro, a um animal terrível e espantoso, a um chifre que surge ali né, na visão do bode. Né. E esse período foi um período longo em que Roma Pagã dominou sobre a terra. O período é do ano 168 a.C. a 476 d.C. E colocamos então nessa linha, nesse gráfico, que aí você tem uma visão panorâmica, de como o dragão vem atuando e como o anjo já sabia o que ia acontecer. Não é? Daniel 11, 2, Medo Pérsia, Daniel 11, 3 a 15, Grécia, Daniel 11, 16 a 20, Roma, Roma Pagã. E o tempo também foi caminhando, né? Começamos lá no ano 539, e vai passando pela Grécia, 331. E chega em Roma, diante de, de Cristo, passa para depois de Cristo, ano 476. E quando você coloca essas profecias juntas, você percebe como tudo foi se cumprindo à risca, né? É impressionante, você tem um panorama geral das profecias de Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8 e 9 e Daniel 11 e 12. E a gente vai colocando, comparando aí, uma ao lado da outra e vendo como Deus tem conhecimento do futuro e ele contou isso, revelou isso a Daniel, através do quê? Através de um anjo através das profecias da Bíblia e nós estamos estudando essas profecias da Bíblia? Né? Mas depois de Roma vinha mais um período em que seria dominado por Roma papal. Nós começamos a estudar na semana passada esse período que vai do ano 538 a 1798 e eu dei o título de Roma Papal em Israel porque vocês viram que havia uma guerra ali né? no período das cruzadas né? E hoje vamos estudar aí o a parte 5, né? Mais um, mais um trecho. Lembrando sempre que ao norte o poder do norte, como eu disse para vocês, agora está o Vaticano, ao norte de Israel, e o poder do sul seria os árabes, o islamismo. Nós vimos o período das cruzadas ali, né? E nós estamos aí então em Roma papal. Roma papal, eu disse e vai do capítulo 11, verso 21. Ao verso 39, mas a gente não terminou. E alguém disse assim, mas e o restante? Porque o Daniel capítulo 11 não termina no 39? Claro que não. A gente vai estudar ainda o 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, para terminar Daniel 11 e começar o 12. E na verdade, parte do final do 11 está no 12, para a gente compreender melhor a profecia. E nós começamos a estudar esse período de Roma, Roma Papal. Mas sabe, Roma Pagã e Roma Papal, eles, eles se misturam em seu princípio. Vocês viram que alguns estudiosos até colocam Roma Papal começando antes, outros começando depois. né? Eu coloquei aí a visão que eu tenho passado para vocês, que é uma visão literal. né? Então nós temos aí Roma e Roma Papal, em Daniel 11, 21 a 22. E a pau já entrando também em Daniel 11, 23 e 24. Nós vimos na semana passada, né? Na verdade, Maxwell, em seu livro Uma Nova Era, segundo as profecias de Daniel, eles diz assim: portanto, o papado medieval cresce e se fortalece a partir de uma posição inicial de insignificância, lá no verso 23, estabelece tratados baseados no engano, no verso 23 e saquei os ricos de modo a poder recompensar seus amigos de um modo tal que jamais havia sido visto antes já no verso 24 esse outro livro que eu falei que usado Dr Cheia Daniel um, um guia do estudioso né diz assim: Daniel 11, 23 a 30 trata de um outro tipo de campanha militar. Essas campanhas são dirigidas pelo papado, que é representado em Daniel 11, 23 a 30, como o Rei do Norte, ou no capítulo 8, como a segunda fase do chifre pequeno. E nós vimos que esse período era o período das Cruzadas. Né? Daniel 11, 25 a 30, eu coloquei para vocês que esses versos antecipam o tempo das Cruzadas. Ela se iniciou nos dias do Papa Urbano II e a meta era libertar a Terra Santa, Israel, dos muçulmanos, o poder do Sul, deixando a Terra livre para os peregrinos cristãos. Então, agora, a nossa linha do tempo aí que eu tentei colocar para facilitar a compreensão, Daniel 11, 25 a 30, trata das Cruzadas. Ainda é Roma Papal, mas agora influenciando as Cruzadas e numa guerra entre os Cruzados e o Islamismo. Israel no meio, no meio de toda toda problemática, né? Também vimos aí que há um período que salta no tempo. Um outro livro que eu mostrei aqui, que é Daniel, é o um profeta messiânico do professor Alomia, fala um grande salto no tempo. Ele diz assim: "Parece haver um grande silêncio entre o período da vida e morte de Jesus Cristo e o tempo das cruzadas, mas há ações romanas que assinalam sem dúvida o poder apóstata, que se sentou no trono vago dos Césares, na cidade das sete colinas, aquele que se apresenta como conquistador com pouca gente, no verso 23. É um eco direto da pequenez inicial do chifre que subiu entre os dez antes de arrancar os três, em Daniel 7, verso 8. E é também uma referência ao chifre pequeno na sua origem de Daniel, capítulo 8, 9 que com astúcia e engano prosperou grandemente, Daniel 8:25, que se repete em Daniel 11:23. Então nós temos aí na nossa linha do tempo esse salto. O anjo não contou todos os detalhes, ele contou alguma coisa desse período de Roma papal. Então, desde a morte de Cristo no ano 31 até o período das cruzadas, veja, foi um milênio, né? Um milênio se passou. Daniel 11:25 a 30 então, trata das cruzadas. O que foram as Cruzadas? Eu re recomendo você assistir o, o, o episódio anterior, mas eu estou fazendo uma recapitulação muito rápida aqui. Né? Diz assim: As Cruzadas foram batalhas cristãs e podemos dizer que foram um dos exemplos mais notáveis de hostilidade na Roma cristã. Elas começaram sob a direção do Papa Urbano II e duraram cerca de 150 anos entre os séculos XI e XIII. O objetivo era arrancar a Terra Santa das mãos muçulmanas, deixando-a livre para os peregrinos cristãos. E eu coloquei inclusive esse gráfico. Na verdade, tudo isso é história hoje em dia. O anjo antecipou isso a Daniel, profeticamente. Nós estamos apenas estudando a história para mostrar como o anjo já havia predito isso em Daniel capítulo 11. E como tudo veio se cumprindo à risca. Então, nós temos aí esse poder do norte, o Vaticano, atacando ali a região uh, ao norte de, de. Ou melhor, ao sul de Israel, né? Os árabes ali, os muçulmanos que dominaram durante um período ali Jerusalém, né? E eu até li com vocês que as cruzadas se iniciaram com o Papa Urbano II, e esse é o período que ele foi Papa, né? 1088 a 1099. Mas continuaram com os papas seguintes: Eugênio III, do ano 1145 a 1153, Gregório VIII, em 1187, Clemente III, 1187 a 1191, Inocêncio III, 1198 a 1216, e Gregório IX, 1227 a 1241. Foram papas que estimularam as cruzadas, mesmo sabendo quais seriam os prováveis resultados. A natureza religiosa dessas guerras é manifestada no oferecimento de indulgências e os benefícios que o papado oferecia a cada soldado que se envolvia nessas batalhas. É impressionante ver como o quadro profético é mostrado a Daniel neste aspecto, pois Gabriel conta como o papado iniciaria as cruzadas, lá no verso 24 e 28, e também mostra como elas terminariam, nos versos 29. E 30. Que interessante, né? Eu acho fantástico o cumprimento profético, quando a gente vê que as profecias se cumpriram à risca, que Deus está no controle, e fico curioso para ver o futuro. Você está curioso, né? Nós vamos seguir daqui a pouco. Estamos aí dando um panorama do que foi que estudamos a semana passada, né? Daniel, um guia do estudioso, esse. Esse livro de Ocheia diz toda essa atividade das cruzadas ocorreram sob a proteção do Papado em Roma. Cada cruzada tinha início com uma comissão do Papa. Se tornar um cavaleiro em um exército das cruzadas era conhecido como tomar a cruz. O principal objetivo desses cruzados era religioso em sua natureza e dirigido pelo Papado. Os soldados podiam obter indulgências em virtude de terem lutado em uma das cruzadas. Daniel 11, 23 a 28, descreve como esse tipo de atividade se iniciou. E Daniel 11, 29 a 30 descreve como terminou. Tudo ocorre sob a direção da segunda fase do pequeno chifre de Daniel 8. Conhecido nessa parte do capítulo 11 como o Rei do Norte. E agora vamos ver aqui o. O, o verso 29 e 30 diz assim: No tempo determinado tornará a avançar contra o sul, e não será nessa vez como foi na primeira. Aí já é o final, né? Nós vimos como tudo aconteceu naquele final, né? Houve uma guerra final ali, e a última cruzada realmente foi um caso terrível. Eu coloquei esse finalzinho porque o finalzinho mostra a mudança de atitude do papado. Olha aí no final do verso 30, diz assim: que se indignará contra a Santa Aliança e fará o que lhe aprovere, e tendo voltado, atenderá aos que tiverem desamparado a Santa Aliança. Ou seja, o papado agora inicia a perseguição contra o povo de Deus, o povo remanescente de Deus. Eu coloco sempre uma paráfrase, e a paráfrase dos versos 29 e 30 é a seguinte. Novamente Roma papal tentará avançar para o sul da Palestina, a região de Israel, mas não terão sucesso como tiveram anteriormente. Essa batalha ocorrerá no mar e serão vencidos por navios que virão de Quitim, do ocidente. Com isso, Roma papal passará a perseguir o povo de Deus e a ajudar aqueles que não estão ao lado de Cristo. Ah profecia, a história escrita antecipadamente. Então nós temos esse período de Roma papal, dos versos 21 ao 39, mas chegamos no 30. Lembrando sempre que é uma guerra espiritual também. Satanás, o dragão está por trás desses reinos, né? Veja o que diz Efésios 6, verso 12, porque a nossa luta não é contra a sangue e carne, e sim contra os anticipados e potestades contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. E agora nós vamos continuar o livro de Daniel, capítulo 11, verso 31. Ainda estamos aqui no, no período de Roma papal, né? De acordo com a profecia, né? Que estudou, estudamos no capítulo 7. Teria um domínio de 1260 anos. Se você não estudou o capítulo 7, volta lá e dá uma assistida para relembrar. né? E o bispo de Roma realmente recebeu seu poder lá no ano 538. Nós vamos falar disso um pouco hoje. E esse poder deveria se estender até 1798. Nós vamos seguindo aqui a, a linha do tempo e em breve vamos chegar no nosso tempo, passar para o nosso tempo e vamos ver o futuro que reserva ao povo de Daniel. O que está reservado para Israel e, claro, o que está reservado para o mundo e para nós. E aí o título que eu dei hoje, Roma Papal na Idade Média. Essa é a nossa parte 5 de Daniel capítulo 11. Não foi uma época muito bonita, sabe? É uma época um pouco complicada. Vamos ler novamente Daniel 11 verso 30. Diz assim: "Voltará e se indignará contra a santa aliança e fará o que lhe aprouver; e tendo voltado atenderá aos que tiverem desamparado a santa aliança." E aí, como paráfrase, Roma papal passará a perseguir o povo de Deus e ajudar aqueles que não estão ao lado de Cristo. Então vamos aí para a parte seguinte, o verso 31. Vamos iniciar o nosso estudo de hoje. Já iniciamos, é claro, mas foi uma recapitulação para que você compreenda onde a gente está, né? A impressão que temos agora é que vamos seguir numa questão de perseguição, de dificuldade ao povo de Deus. Bom, vamos ler, verso 31. "...dele sairão forças. Que profanarão o santuário, a fortaleza nossa e tirarão o sacrifício diário, estabelecendo a abominação desoladora. Eu fui procurar o que dizia o Comentário Bíblico Adventista, lá no volume 4, e diz assim: de acordo com esta passagem, tem-se entendido que descreve o grande poder apóstata na história cristã que colocou um falso sacrifício. E ministração no lugar do verdadeiro sacrifício de Cristo, e sua ministração como sumo sacerdote no santuário celestial. Então, nós temos aí esse poder do norte, que é Roma Papal, que cresce em poder e riqueza e se volta contra a verdade e o povo de Deus. Um período de intensa perseguição àqueles que quisessem servir a Deus, dele sairão forças que profanarão o santuário. A fortaleza nossa e tirarão o sacrifício diário estabelecendo a abominação desoladora. Né? Como é que é isso? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu vou falar da história. Eu não estou falando mal da Igreja Romana, eu estou dizendo o que aconteceu na história e é o, é o que está aí nas enciclopédias, na história, né? A não ser que mude a história, mas a história é essa. E muitas vezes a história não é bonita, né? Vejam vocês que, apesar do sistema de sacrifícios do povo de Israel, através dos sacerdotes levitas ter terminado na cruz, a igreja católica romana revive esse sistema de forma similar. Ela transferiu o sacerdócio de Cristo para os seus sacerdotes, o clero. Esse foi o primeiro erro. Nós acreditamos que temos um sumo sacerdote no céu. É o que diz o apóstolo Paulo, né? Está lá na Bíblia, no livro de Hebreus. E o Cânon Católico 870 do Concílio de Trento diz: na confissão, o sacerdote tem o poder de perdoar todos os crimes cometidos depois do batismo. Não, a gente não acredita nisso. A gente acredita que Jesus é quem perdoa e que a gente confessa os pecados para Ele. A Bíblia diz: que se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar de toda a iniquidade, né, de toda a injustiça. Mas não o Padre. Mas a Igreja Católica, no Concílio de Trento, fez essa mudança. Ainda no Concílio de Trento, sessão 40, capítulo 7, declara: "Quando um criminoso confessa seus pecados ao sacerdote, todos os crimes não somente são perdoados, mas destruídos e o criminoso se torna uma nova pessoa, um santo." O sacerdote tem esse poder? Então para que que Jesus veio na Terra, né? Se sacerdote poderia fazer isso. Um outro erro da Igreja Católica que foi instituído. Em 1562, a missa foi declarada como propiciatório, com poderes para perdoar pecados. O Concílio de Trento determinou como deveria ser a missa. A missa é um sacrifício propiciatório que expia nossos pecados e os pecados dos vivos e dos mortos em Cristo por quem é oferecido. A missa que então que tira o pecado? E eu pensei que era Jesus Cristo. Veja que mudança que foi acontecendo ao longo do tempo na Igreja Católica, não é verdade? A missa é um sacrifício idêntico ao da cruz, porque Cristo é sacerdote e vítima em ambos. A única diferença está no modo como a oferta é feita. Na cruz a oferta foi feita com sangue e no altar ela é feita sem sangue, ou seja, o sacrifício é feito de novo. É como se Jesus estivesse sendo sacrificado novamente, mas agora ali na hóstia e no vinho, durante o período da, da, da missa. Mas como é que é isso? O que, que isso tem a ver com o que lemos? O doutor Ocheia, no livro Daniel, Um Guia do Leitor, diz o seguinte. O poder papal não precisaria, de forma física, literal, estar presente no templo celestial para profaná-lo. Pelo trabalho que o papado desenvolveu aqui na Terra, ele causou essa profanação. O ministério diário era propriedade e atividade do príncipe no santuário celestial. Mas agora esse poder terrestre afirma controlar esse ministério e que suas forças, um exército espiritual conhecido como clero, Pode dispensar os méritos derivados desse santuário celestial. E dessa maneira, esse poder religioso terrestre substituiu o trabalho de Cristo por sua atividade. É nesse sentido que se cumpre esse verso Daniel, capítulo 11. Né? Durante o período que o papado exerceu seu poder, ele tem usado uns títulos bem estranhos. Sua santidade. Vigário do Filho de Deus, Nosso Senhor Deus, o Papa, Rei do mundo, Rei dos reis e Senhor dos senhores, Pontífice Máximo. Bom, Sua Santidade a gente vê por aí, né? Você pode ver nos diplomas, em alguns documentos, em alguns livros que são escritos. É um título que é dado ao Papa. Né? Sua Santidade. É um título que ele assumiu, né? E até quando você acessa o site da Santa Sé, o site do Vaticano, você vê ali esse título da adoração de sua santidade, a biografia de sua santidade Paulo VI, sua santidade Bento XVI, sua santidade João Paulo II, né? E o Concílio Católico de Trento, em 1545, declarou o seguinte: nós definimos que a Santa Sé Apostólica, o Vaticano, e o Pontífice Romano, que é o Papa, tem supremacia sobre todo o mundo. Ou seja, ele é o rei do mundo, né? É o rei do mundo, o rei supremo. Né? Como é que surgiu essa questão de Pontífice Máximo ou Pontifex Maximus? Na República Romana, o Pontífice Máximo era o maior cargo na religião romana. O imperador romano Augusto decidiu que o imperador deveria ter esse título. E ele recebeu o título de Pontifex Maximus, no dia 6 de março do ano 12 a.C. Então agora ele é a, a, a ponte maior. né? E aí quando você vai lá no site do Vaticano, você encontra ali os papas e o título, Sumos Pontífices. Sumus Pontífices, né? Aí você vê o Papa sendo entronizado em toda a sua pompa, com a sua coroa, né? É o rei do mundo, né? Houve algumas mudanças, mas esse título permanece. Você vai encontrar esse título nos livros, no site do Vaticano, nas moedas, nas medalhas. Mesmo o Papa Francisco atual tem lá o seu título, Pontífice Máximo. Mas quem é a ponte que liga a humanidade ao céu? É Jesus, né? Jesus é a ponte que liga o homem ao céu. Mas o que, que eles fizeram? Eles tiraram Jesus da, da história, né? Tiraram Jesus da história. E note o que diz aí o cardeal Robert Bellarmine. No livro Na Autoridade dos Concílios, ele diz assim: todos os nomes que nas escrituras se aplicam a Cristo, por virtude dos quais é estabelecido ser ele cabeça da igreja, são aplicáveis ao papa. Então, meu amigo, se todos os títulos podem ser aplicados ao papa, Salvador, Redentor, né? Ungido e por aí vai. Rei dos reis, Senhor dos senhores. Todos os títulos de Cristo passam também ser usados pelo Papa. E olha, é impressionante, no, na revista Catholic National, de julho de 1895, apareceu escrito assim: o Papa não é apenas o um representante de Jesus Cristo, mas ele é Jesus Cristo, ele mesmo, oculto sob o véu da carne. Que coisa, hein? A pessoa que escreveu isso dizia que o Papa é Jesus Cristo encarnado, né? Na figura do Papa. Quando o Papa João Paulo II sofreu aquele atentado terrorista lá, e saiu na revista Time, e saiu nos jornais, nas televisões, na a revista Time, no artigo, dizia assim, segundo a Time, a tentativa de assassinato do Papa João Paulo II levou um jovem judeu a dizer, atirar no Papa é como atirar em Deus. Veja a comparação que se faz, né? Nós vamos ver aí alguns papas né, que fizeram algumas declarações bem arrogantes e bem interessantes ao longo do tempo, ao longo do tempo cumprindo essa profecia. O Papa Jean-Paul XXII, ele diz assim, acreditar que Nosso Senhor Deus, o Papa, olha o título que ele dá aí, Nosso Senhor Deus, o Papa, não tem o poder de decreto, deve ser considerado herético. Então, ele coloca aí essa palavra, as palavras Dominum Deum Nostrum Papam, Nosso Senhor Deus o Papa, são encontrados aí nesse artigo que eu coloquei aí, né? Em inglês, The Gloss of Extravagance of Pope John XXII, ali, não é? Depois temos outro Papa, o Papa Inocêncio X. Por ocasião da coroação de Inocêncio X, o cardeal Colonna dirigiu ao Papa. De joelhos, as seguintes palavras: Abençoado e bendito Pai, cabeça da Igreja, mestre do mundo, a quem foram confiadas as chaves do reino dos céus, a quem os anjos do céu adoram, as portas do inferno temem e o mundo inteiro adora. Nós vos adoramos, nós vos glorificamos e, particularmente, vos adoramos. Que coisa! É uma blasfêmia, não é? Não? É uma verdadeira blasfêmia. E essa foi a, a coroação de Inocêncio décimo que aparece aí nessa pintura. Né? O livro Uma Nova Era, segundo as profecias de Daniel, aparece o seguinte, assim como outros autores adventistas, C. Mervyn Maxwell acredita que é muito apropriado a considerar a, aí vem o texto do livro, a abominação desoladora, como vasto sistema de crenças e práticas que durante mais de mil anos desviou as pessoas do ministério sacerdotal de Jesus, privando-as do acesso ao príncipe da aliança mencionado no verso 22. Isso aparece no livro Uma Nova Era, segundo as profecias de Daniel, na página 310. Então vamos ler aí o, o verso 31, colocando aí essas observações. Diz assim: dele. Do poder papal sairão forças que profanarão o santuário, a fortaleza nossa, e tirarão o sacrifício diário, estabelecendo a abominação desoladora. O sacrifício de Cristo é rebaixado e praticamente anulado, pois o que tem valor é a missa. Ali a morte de Cristo é realizada novamente. O Padre toma lugar do sacerdote celestial ao ouvir, perdoar e absolver as pessoas do pecado, isto é, Abominação. Então vamos colocar aí com as minhas palavras uma paráfrase, né? Seria o seguinte, o verso 31. Roma Papal profanará o santuário celestial, tendo em vista que a cada missa tenta realizar novamente o sacrifício de Jesus na cruz. Também o ministério de Cristo é deixado de lado, pois quem passa a perdoar os pecados é o clero. E até mesmo a intercessão de Cristo foi colocada em segundo plano. Tendo em vista que Maria e o panteão de santos são os intercessores para os fiéis católicos. Sabe, nós lemos aí esse trecho, verso 31, e quando a gente estuda Daniel capítulo 7, 25, a gente percebe o que fala desse período sobre o papado. Daniel 7, 25 diz. Proferirá palavras contra o Altíssimo, magoará os santos do Altíssimo e cuidará em mudar os tempos e a lei, e os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Quando estudamos Daniel capítulo 7, e você pode voltar lá e assistir novamente, nós vimos que haviam nove marcas identificadoras do chifre pequeno. Um deles é que cuidaria em mudar os tempos. E a lei? A lei seria mudada. E eu coloquei ali como era a lei de Deus, cada mandamento, o primeiro não terás outro Deus diante de mim, e no caso do da lei mudada, já havia mudado um pouquinho, amar a Deus sobre todas as coisas. No mandamento divino dado por Deus, não farás para ti imagem de escultura, a igreja tinha que tirar esse mandamento, pois não tomar o seu santo nome em vão. Que seria o terceiro na lei de Deus, mas o terceiro na lei mudada, guardar domingos e festas, que não está na lei de Deus, porque a lei de Deus no quarto mandamento diz: lembra-te do dia do sábado para o santificar. Eles tinham que pôr o quarto, puxar o quinto para o quarto, honrar pai e mãe, que é o quinto mandamento na lei de Deus. E aí o quinto eles puxaram para cima, não matar, que é o sexto: não matarás. E aí, o sexto, eles puseram não pecar contra a castidade. E aqui no sétimo é não adulterarás. Mais ou menos equivalente, mas é o sétimo. Aí, o sétimo, eles puseram não furtar. E aparece no oitavo, no, no mandamento da lei de Deus. E aí, o nono, eles puseram não levantar falso testemunho. E aí, o nono é não dirás falso testemunho. E o nono seria não desejar a mulher do próximo. O décimo na lei de Deus é não cobiçará. E aí o que, que eles iam fazer com o décimo? Aí eles dividiram o, o, o décimo em, em dois, né? Puseram não cobiçar as coisas alheias, mudando a lei de Deus, a lei mudada. Agora, eles dizem que o papo pode fazer isso. Nós estudamos lá no... Quando estudamos Daniel capítulo 7, sobre o chifre pequeno, que... A própria biblioteca, a biblioteca católica, diz o seguinte: o papa pode modificar a lei divina uma vez que o seu poder não é o de homem, mas de Deus, e ele age em lugar de Deus sobre a terra com total poder de unir e de afastar seu rebanho. No catecismo do Concílio de Trento, lá diz que a igreja de Deus achou por bem transferir a comemoração da observância do sábado para o domingo. E simplesmente mudou. Na verdade, foram várias mudanças. Aqui no livro chegou a hora. Eu tenho uma parte que eu coloco essas mudanças que a Igreja Católica fez, né, na doutrina do cristianismo. E é impressionante. Eu vou colocar algumas aqui para vocês verem essas mudanças. Eu não, não são todas que são no livro, mas pelo menos uma boa parte delas. Vejam só. Algumas mudanças no cristianismo realizadas pela igreja romana. No ano 321, decreto de Constantino para a santificação no do domingo. No ano 600 orações passam a ser feitas a Maria, a santos mortos e a anjos. No ano 786 a adoração da cruz, crucifixo, né? imagens e relíquias. No ano 995 a canonização dos santos mortos. No ano 1123 a Bíblia passa a ser proibida para os leigos. O Concílio de Tolosa decretou, nós também proibimos aos leigos, que possuam os livros do Velho e do Novo Testamento, proibimos estritamente que os leigos tenham em sua posse os mencionados livros. No ano 1190 começa a venda de indulgências, o perdão pelos pecados né, sendo vendido. 1215, a confissão auricular dos pecados diretamente ao sacerdote e não a Deus, instituído pelo Papa Inocente III no Concílio de Latrão. Em 1229, a leitura da Bíblia agora é proibida aos leigos. O Papa Pio XIV, pela Bula Dominici Gredis, ordena: aos leigos fica proibido a leitura da Bíblia. Em 1545, a tradição é declarada como tendo autoridade igual à Bíblia. Em 1546, os livros apócrifos são adicionados à Bíblia. Então são vários erros que foram sendo introduzidos pela igreja ao longo da história. É. Até erros mais recentes, sabe? Mais recentes. A tradição vai colocando, o Papa vai mudando, o Papa é infalível, o Papa. Pode é, colocar qualquer coisa, né? E o mais interessante que várias igrejas guardam o domingo porque o Papa mudou e o Papa falou que o domingo é o dia de guarda. Essa é a base, não é uma base bíblica, porque os mandamentos divinos são claros, né? O quarto mandamento é claro: lembra-te do dia de sábado para o santificar. Bom, vamos continuar o nosso estudo aí, né? Daniel 11, 32 a 35. Vamos agora já fazer vários versos ao mesmo tempo. Quem sabe a gente consegue é, seguir na nossa linha do tempo aí. Verso 32. Aos violadores da aliança, ele com lisonjas perverterá, mas o povo que conhece ao seu Deus se tornará forte e ativo. O verso 33. Os sábios entre o povo ensinarão a muitos. Todavia cairão pela espada e pelo fogo, pelo cativeiro e pelo roubo por algum tempo. Verso 34. Ao caírem eles, serão ajudados com um pequeno socorro, mas muitos se ajuntarão a eles com lisonjas. O verso 35: Alguns dos sábios cairão para serem provados, purificados e embranquecidos até ao tempo do fim, porque se dará ainda no tempo. Determinado. Existe um outro livro de Ellen White chamado História da Redenção. Nossa, esse livro é lindo. Eu acho que vocês deviam ler esse livro. Hein? Eu já li várias vezes esse livro e tenho vontade de ler de novo, porque é a história da Redenção a história de Jesus, né? da Redenção desde o início, começa lá no Gênesis e vai indo assim, de uma forma tão gostosa de ler, sabe? E lá na página 330, 331, diz o seguinte: No sexto século tornou-se o papado firmemente estabelecido. Fixou-se a sede de seu poderio na cidade imperial e declarou-se ser o bispo de Roma a cabeça de toda a igreja. O paganismo cedera lugar ao papado. O dragão dera à besta o seu poder e o seu trono e grande poderio, conforme está em Apocalipse capítulo 13, verso 12. E começaram então os 1260 anos de opressão papal preditos nas profecias de Daniel, Daniel capítulo 7, verso 25, e João, Apocalipse 13, versos 5 a 7. Agora, os cristãos foram obrigados a optar entre renunciar à sua integridade e aceitar as cerimônias e culto papais, ou passar a vida nas masmorras, sofrer a morte pelo instrumento de tortura, pela fogueira ou pela machadinha do verdugo. Desencadeou-se a perseguição sobre os fiéis com maior fúria do que nunca e o mundo se tornou um vasto campo de batalha. Vocês viram o verso 32 e 33, né? O povo que conhece o seu Deus se tornará forte e ativo. Eles começam a pregar, né? Os cristãos é, verdadeiros remanescentes, né? Tem alguns vídeos aqui sobre esse período no livro Grande Conflito, e nós temos alguns vídeos falando ali dos valdenses, dos huguenotes, os anabatistas, os usitas. né? Aqueles remanescentes que queriam a Bíblia. O verso 33 diz: os sábios entre o povo ensinarão a muitos, todavia cairão pela espada, pelo fogo, pelo cativeiro, pelo roubo, por algum tempo. Ou seja, eles seriam mortos, perseguidos. Então, aqui nesses dois versos, está o heróico povo de Deus. Muito bem representado por valdenses, lolardos, hussitas, luteranos, anabatistas e huguenotes, que preferiram morrer afogados ou enforcados ou queimados na fogueira, ou torturados ou presos, a renunciar à sua fé. Esse grupo inclui certamente também os devotos católicos romanos que mantiveram a sua lealdade a Deus quando os protestantes, movidos pelo mesmo espírito de tirania medieval, lhes infligiram a perseguição reacionária. E o Grande Conflito fala desse período, sabe? É um livro que merece ser lido, né? E estudado. Nós estudamos aqui durante 13 semanas o Grande Conflito. Eu acho que compensa você voltar e ver aqueles vídeos novamente. Mas diz lá o Grande Conflito. Milhares de crentes selaram a fé com o seu sangue. E não obstante a obra prosseguia. A perseguição servia apenas para propagar a verdade e o fanatismo que Satanás se esforçou por confundir com esta teve como resultado tornar mais claro o contraste entre a obra de Satanás e a obra de Deus. E aí nós vamos encontrar o que alguns papas fizeram. E não foi bonito, viu? A história mostra alguns papas muito ruins. Claro, estavam sendo usados por quem? Pelo dragão. Satanás estava por trás. Olha que coisa terrível, hein? Até um papa pode ser uma pessoa endemoniada. Que coisa triste. Mas eles agiram por influência do dragão. Vejam, por exemplo, Inocêncio III, que foi papa do ano 1198 a 1216. Ele decretou que os papas têm o direito de eliminar reis, ordenar o extermínio de pessoas. Ou povos considerados heréticos, instituir a Inquisição e proibir a leitura da Bíblia em linguagem popular. E assim foi feito. Tudo isso aconteceu. E o que veio o seguinte, o inocente quarto? Nada inocente esse povo, né? Ele foi Papa do ano 1241 a 1254. Ele sancionou a lei que instituiu a tortura como forma de fazer sofrer os suspeitos de cometerem o quê? Heresias. Que coisa terrível, né? Foi esse período. Aí vem Nicolas V. Ele foi papa do ano 1447 a 1451. Ele autorizou ataques militares contra os povos africanos e a escravatura de negros para trabalhos forçados. Aí vem o Papa seguinte, Sistos, Cistos IV. Ele governou aí do. Foi Papa do ano 1471 a 1484. Ele sancionou a Inquisição entre o povo de fala hispana. Ah, e essa história é muito triste a Inquisição. Eu visitei o Museu da Inquisição em Lima. Que lugar terrível. Ver aqueles instrumentos de tortura. A pessoa era julgada pela Igreja Católica e se fosse considerada herege era sofria ali as consequências, né? Torturada, morta. O Papa Leo X, que foi Papa do ano 1513 a 1521, determinou que a queima de pessoas consideradas hereges pela Igreja Católica era uma ordem divina. Que coisa impressionante, colocando Deus no meio aí, né? Um outro decreto papal, dessa vez de Paulo IV. Ele foi Papa de 1555 a 1559, ele promulgou uma bula na qual definiu o seguinte: o Papa, como pontífice máximo, é o representante de Deus na Terra. Ele tem poder total sobre os povos e reinos, ele julga todos nesse mundo, não pode ser julgado por ninguém. Parece certos juízes que a gente vê por aí, né? Ele julga todo mundo do jeito que ele quer. Mas ele mesmo não pode ser julgado por ninguém. É que é o mesmo dragão que muitas vezes está por trás das pessoas, né? É o mesmo espírito do mal. Aí nós temos o Papa Clemente XI, ele foi Papa de 1700 a 1721, ele instituiu a bula papal contra a leitura da Bíblia. A Bíblia estava proibida. O Papa Léo XII foi Papa de 1821 a 1829, formalmente condenou toda liberdade religiosa, tolerância de pensamentos contrários aos dogmas de Roma, a criação de sociedades bíblicas e traduções da Bíblia nas línguas de cada povo. Não podia mais imprimir Bíblia, né? De acordo com o Papa, né? Esse Pio IX foi Papa de 1846 a 1878. Ele condenou as sociedades bíblicas e proclamou o direito de suprimir heresias pela força e tortura. Esse Papa foi o pior e o mais cruel inquisidor da Espanha. No entanto, foi canonizado em 1866, sendo colocado entre os mais altos dos santos. Como é que pode uma pessoa dessa ser santa, né? E tem gente que reza para esses santos. Esse, um santo que foi o mais cruel inquisidor da Espanha. Papa Léo XIII, de 1878 a 1903, ele proclamou que os protestantes eram inimigos do cristianismo. Se você é protestante, você era é inimigo do cristianismo. Como é que pode, né? Esse foi o decreto que ele colocou. E aí, Ellen White diz o seguinte: né? eu já li e vou ler de novo, porque agora, com este pensamento e esse conhecimento que você tem, você vai pensar um pouco mais nesse texto do Grande Conflito, onde diz: milhares de crentes selaram a fé com seu sangue, e não obstante a obra prosseguia. A perseguição servia apenas para propagar a verdade e o fanatismo que Satanás se esforçou por confundir com esta teve como resultado tornar mais claro o contraste entre a obra de Satanás e a obra de Deus. A Inquisição foi um período terrível na Igreja Católica. E eles reconhecem isso, viu? Reconhecem que foi um período negro da história. É, se você procurar aí o que foi a Inquisição... Faça uma pesquisa aí no Google, aí na, nas enciclopédias. Inquisição, santo ofício, santo ofício da Inquisição ou Santa Inquisição foi um grupo de instituições dentro do sistema jurídico da Igreja Católica Romana cujo objetivo era combater a heresia, a apostasia, a blasfêmia, a feitiçaria e costumes considerados desviantes. Violência, tortura ou a simples ameaça da sua aplicação foram usadas pela Inquisição para extrair confissões dos hereges. Começou no século XII, na França, para combater movimentos religiosos vistos como heréticos, em particular em relação aos cátaros e valdenses. E aí existe o livro, Sucessos Preditos na História Universal, onde diz que é estimado que os papas de Roma mataram por causa da fé diretamente ou indiretamente, 50 milhões de mártires. Eles negam esse número. Eles dizem que houve, mas o um número é bem menor. Mas esse é o número estimado. 50 milhões de mártires. E isso é histórico. Quando você lê livros, está aí ó, uma série de livros. O júri de Deus, o júri divino, né? a inquisição medieval, a inquisição, protagonistas da inquisição, inquisição, o reinado do medo, vários livros sobre o assunto porque isso é história né e quando você vai lá na, no Google eu dei uma gugada lá né e perguntei quantos morreram na Inquisição Católica aí eles puseram aí o número de pessoas que morreram na Inquisição Católica varia de acordo com a região e com o período em Portugal os inquisidores fizeram 40 mil vítimas das quais duas mil foram mortas na fogueira na Espanha, estima-se que quase 300 mil pessoas tenham sido condenadas e 30 mil executadas à extinção do santo ofício em 1834. Entre 1540 e 1700, a Inquisição espanhola celebrou 44.674 juízos, mas apenas 1,8% dos acusados foram condenados à morte. A Inquisição. Foi uma instituição que durou 285 anos e se caracterizou por práticas de terror e tortura. A Inquisição Espanhola é a mais famosa entre as demais Inquisições. Aí eu descobri que a Inquisição era liderada por um departamento chamado Congregação para a Doutrina da Fé, Inquisição. E eu fui lá no Google também perguntar o que é isso, sabe? E aí aparece assim, ó. A Congregação para a Doutrina da Fé, CDF, é a sucessora da Inquisição ou Santo Ofício, tribunal eclesiástico da Igreja Católica, que perseguia hereges e punia desvios de história. E se você ali ler um pouco mais da história, disso diz que a Suprema e Sacra Congregação da Inquisição Universal foi fundada pelo Papa Paulo III no dia 21 de julho de 1542. Com o objetivo de defender a Igreja da Heresia. É historicamente relacionada com a Inquisição. Até 1908, era denominada como Sacra Congregação da Romana Universal Inquisição, quando passou a se chamar Suprema e Sacra Congregação do Santo Ofício. Em 7 de dezembro de 1965, portanto, bem mais recente, após o Concílio Vaticano II, o órgão foi novamente reformado. Durante o pontificado de Paulo VI, sendo substituído pela organização atual, qual então a Inquisição ainda continua? O departamento ainda existe. O atual é esse senhor aí Fernandes. É Victor Manuel Fernandes. É um cardeal, né? E ele foi nomeado recentemente, né, como prefeito da doutrina da fé, né? que é o, o nome que deram agora, o um nome mais bonito. Né? E numa entrevista aos meios de comunicação do Vaticano, esse cardeal eleito, Victor Manuel Fernandes, na verdade o nome completo é Victor Manuel Fernandes de La Plata, nomeado pelo Papa Francisco, prefeito do Dicastério para a Doutrina da Fé, reafirma que a fé é salvaguarda, sobretudo se Crescermos na sua compreensão, mantendo-nos vigilantes. O departamento continua. A qualquer hora pode ser acionado de novo. Na verdade, Apocalipse 13 diz que vai ser acionado de novo. O livro Grande Conflito diz que o romanismo é hoje olhado pelos protestantes com muito maior fervor do que anos atrás. Os romanistas adotam uma política conciliatória a fim de. A conseguir um melhor entendimento com Roma? A Igreja Papal nunca abandonará sua pretensão à infabilidade. Tudo que tem feito em perseguição dos que lhe rejeitam os dogmas, considera ela estar no direito. E não repetiria os mesmos atos se a oportunidade se lhe apresentasse? Removam-se as restrições ora impostas pelos governos seculares. Reintegre-se Roma ao poderio anterior e de pronto! Ressurgirá tirania e perseguição. O departamento está lá, pronto para ser atuante novamente. É triste dizer isso, mas é verdade. E vai acontecer. A Apocalipse 13 é o cumprimento desse departamento vindo novamente. Né? Vamos ao verso 35 de Daniel. Alguns dos sábios cairão para serem provados, purificados e embranquecidos até o tempo do fim, porque se dará ainda no tempo determinado. Lembro quando estudamos sobre o chifre pequeno, havia um período de tempo e o tempo era um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Quando a gente vai estudando sobre esse assunto, a gente percebe que seria um ano, dois anos e metade de um ano. Ou seja, um período de 1.260 dias. Um dia equivale a um ano. Então, nós temos um período de 1.260 anos aqui, que aparece também no livro de Apocalipse, no capítulo 12, nos versos 1 a 6, a perseguição da mulher ali, que é, que é o símbolo da igreja, sendo perseguida por um período de 1.260 dias. E Apocalipse 12, verso 13 e 14, aparece esse, esse mesmo período como também um tempo, tempos e metade de um tempo. A serpente, Satanás, o dragão, perseguindo a igreja de Deus. E quando a gente vai na história, no ano 538, o bispo de Roma foi nomeado o líder de todas as igrejas. Quem fez isso foi o imperador Justiniano. Então, 1.260 anos depois, a igreja tinha que cair. E realmente aconteceu isso em 1798. O Papa é deposto pelo general Berthier, um general das forças de Napoleão, né? E ele, ele invadiu ali os estados do Vaticano, né? Veja a carta do imperador Justiniano, impulsando o Papa. Diz assim: carta do imperador Justiniano. Vitorioso, piedoso, feliz, renomado, triunfante, sempre augusto, a João, patriarca e santíssimo arcebispo da bela cidade de Roma, com honra para a Sé Apostólica e para a Vossa Santidade, que é considerado como um pai, como nós sempre tivemos o maior desejo de preservar a unidade da Vossa Sé Apostólica, Vossa Santidade, porque Vós sois o chefe de todas as santas igrejas. Pois nós esforçarmos de todas as maneiras, como já foi dito, para aumentar a honra e a autoridade da nossa sé. Então, no ano 538, esse imperador Justiniano, vitorioso, piedoso, feliz, ele gosta de uns títulos diferentes, né? Ele nomeou o Bispo de Roma como o Papa. E aí, no ano 1798, 1260 anos depois, ele tinha que cair. E é interessante, porque isso é história. Eu lembro da revista Isto É, essa revista não tem mais, mas no ano 2004, falando sobre esse episódio vivido pelo Papa Pio VI, que foi o Papa que Napoleão, através do general Bertibeto, depois, diz assim, quando as tropas de Napoleão Bonaparte invadiram os estados pontifícios, em 1798, o Papa foi preso em Siena e terminou seus dias na prisão. E se você vai na Wikipédia, você vai encontrar ali o nome desse general, Louis Alexandre Berthier. Ficou encarregado do Exército. Estava nesse posto em 1798 quando entrou na Itália, invadiu o Vaticano, organizou a República Romana e levou o Papa Pio VI como prisioneiro para Valência na França, onde depois de uma viagem tortuosa sob a supervisão de Berthier, o Papa morreu, dando um grande golpe no poder político do Vaticano. Aí você fala, mas o Papa está aí, o que aconteceu? Ele foi deposto, realmente ficou sem poder. Quando você estuda Apocalipse 13, lá diz que essa ferida não era uma ferida mortal, ela seria curada e o Papa seria restaurado ao poder de novo. E esse poder começou a crescer novamente no Conselho de Latrão. É, a Bíblia conta tudo. As profecias são. As profecias aparece e a história escrita antecipadamente, né? Mas vamos voltar aqui em Daniel, né? Senão eu vou para o Apocalipse. A gente vai relembrar isso tudo de novo quando a gente passar no Apocalipse, realmente. Vamos ver de novo. Vamos ver o grande conflito aí, porque lá no verso 35 diz que até o tempo do fim ia ter essa perseguição, porque se dará ainda no tempo determinado que é esse período de 1260 anos, né? E o grande conflito diz assim: os períodos aqui mencionados, 42 meses e 1260 dias, são o mesmo, representando igualmente o tempo em que a Igreja de Cristo deveria sofrer opressão de Roma. Os 1260 anos da supremacia papal começaram em 538 da nossa era e terminariam, portanto, em 1798. Nessa ocasião, um exército francês entrou em Roma e tomou o prisioneiro Papa, que morreu no exílio. Posto que logo depois fosse eleito o um novo Papa, a hierarquia papal nunca pôde, desde então, exercer o poder que antes possuíra. Note que diz aí Daniel 11,32, agora colocando aí esse conhecimento que nós temos da história, né? Que o anjo omitiu, ele colocou ali alguma coisa, a gente está completando aí com o conhecimento da história. Diz assim: Aos violadores da aliança, ou seja, a igreja que se afastou dos princípios de Cristo e se uniu ao paganismo, ele com lisonjas perverterá, mas o povo que conhece ao seu Deus se tornará forte e ativo. Muitos foram levados ao engano pela promessa de poder e riqueza, mas o fiel povo de Deus continuou firme. Apesar da intensa perseguição. Aí vem o verso 33. Vamos colocar aí também os personagens e a história. Os sábios entre o povo ensinarão a muitos, todavia cairão pela espada e pelo fogo, pelo cativeiro e pelo roubo. Os valdenses, lolardos, os luteranos, anabatistas e eugenotes que preferiram morrer a abdicar da sua fé. Por algum tempo 1.260 anos de supremacia papal. Olha, assiste um vídeo que tem aqui, Heróis da Fé. Um deles trata desse período, sabe? Esse período de 1260 anos, e a história dos valdenses, como eles foram perseguidos. Tem aqui no canal, chegou a hora, né? O verso 34, agora, com um pouco da história sendo introduzida. Você vê aí em parte branco o texto bíblico e em parte laranja justamente essa história. Para a gente entender o que quer dizer o verso 34. Ao caírem eles serão ajudados com um pequeno socorro. Através dos anos de perseguição e apostasia descritos no verso 33 e 34, Deus repetidamente mandou socorro ao seu povo. Um pequeno socorro. Na pessoa de líderes que falaram em meio às trevas, chamando o povo a um retorno aos princípios das Escrituras, entre eles alguns como os ministros valdenses, no século XII, John Wycliffe da Inglaterra, no século XIV, John use e Jerônimo de Praga, no século XVI. Muitos outros, não menos importantes, ainda poderiam ser citados, mas muitos se ajuntarão a eles. Com lisonjas. E agora o verso 35, com esse conhecimento que a gente tem. Alguns dos sábios cairão para serem provados, purificados, embranquecidos até o tempo do fim, porque se dará ainda no tempo determinado. O fim da perseguição estava determinado na profecia de Daniel 7, 25 e Apocalipse 12, 6 e 14. Ela duraria 1.260 anos, de 538. A 1798. E como é que a gente poderia então eh, contar essa história com as nossas palavras, numa paráfrase, os versos 32 a 35? Olha aí como eu contei. Roma Papal se afastaria cada vez mais dos princípios deixados por Cristo e muitos seriam enganados por ela. Mas o povo de Deus continuaria forte e ativo e ensinariam a muitos sobre a verdade da palavra de Deus. Embora Deus prometera enviar socorro ao seu povo, muitos seriam perseguidos, provados e selariam a sua fé com a própria vida. Mas essa perseguição teria um tempo para terminar, 1260 anos. Essa perseguição terminou em 1798, com a prisão do Papa. Notem que profecia a história escrita antecipadamente. Lembre-se que tudo isso foi antecipado pelo anjo. O anjo foi dizendo isso a Daniel em Daniel capítulo 11, porque Deus conhece a história futura, ele tem controle da história. E por isso que a gente precisa confiar na sabedoria divina. Muita gente fica desesperado e com questões políticas, quem foi eleito, quem não foi eleito, roubaram aqui, roubaram lá, né? foi desonesto nisso, naquilo, mas. Não esquente muito a cabeça com isso, você vai ficar louco. Se posicione ao lado do Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Jesus Cristo. Ele tem o controle da história. Entregue o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele fará, está lá em Salmo 37, verso 5. Eu gostaria de ser um pouquinho mais conciso, mas não estou conseguindo. Fica longo os vídeos, né? Mas vamos avançando. Hoje avançamos apenas esses cinco versos de Daniel 11. E o estudo ficou realmente bastante longo. Mas eu creio que esses detalhes são importantes para abrir os nossos olhos. Né? Eu espero terminar esse domínio papal no próximo estudo. Tá bom? Mas dê uma revisada no que a gente já estudou. Faça isso com oração. Peça sempre sabedoria a Deus. E chegou a hora da gente orar agradecendo a Deus pelo estudo de hoje. Olhe comigo. Querido Pai Celestial, obrigado pela segurança que temos de que o Senhor está no controle de toda a história. Vimos hoje, Senhor, o cumprimento profético com detalhes impressionantes. E eu tenho certeza de que o fim de todas as coisas virá no tempo determinado, como diz o profeta Abacuque. Senhor, prepara o teu povo. Nos molde, nos transforme nesse tempo do fim. Por favor, ó Divino Espírito Santo, nos dê sabedoria, nos dê entendimento. Abençoe, Senhor, a cada pessoa que estuda comigo aqui. Dê a Ele a bênção que Ele precisa. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Eu lembro a vocês que pode parecer difícil, mas diz o livro Serviço Cristão os que se colocam sob a direção de Deus para ser por Ele guiados compreenderão a constante corrente dos acontecimentos que Ele ordenou então você pode compreender Deus está no controle Ele está mantendo todas as coisas né e aí gostou do estudo de hoje se gostou deixa aquele like profético <laughs> um like abençoado poderoso Eu gostaria de ouvir o seu comentário você acha que é ruim assim ficando tão longo né indo devagar versos por verso ou é importante a gente entender um pouco da história e vermos como o anjo foi antecipando cada coisa No final eu vou tentar fazer um resumo final assim mais compacto, e aí, se você assistiu todos os episódios, você vai compreender melhor. E eu tenho colocado esses gráficos que ajudam também a você compreender o capítulo 11 de Daniel. E se você não foi inscrito no canal, se inscreva, aciona aí o sininho das notificações e compartilhe. Compartilhe a bênção com outras pessoas, né? É importante no trabalho missionário também. Essa é a sua missão: compartilhar a profecia com outras pessoas. Na sequência, nós vamos estudar o crescimento da supremacia papal. Assim, ela volta a crescer, né? Mas assista também os demais vídeos que nós temos aqui, o comentário da lição da Escola Sabatina, né, que fazemos a cada semana, e outros vídeos que temos postado aqui no canal Chegou a Hora. Tá bem? Eu fico muito feliz que você tenha assistido e chegou até aqui no programa de hoje. Que o Senhor abençoe a todos vocês. Eu termino lembrando que chegou a hora, chegou a hora da volta de Jesus Maranata. Que o Senhor abençoe a todos vocês.